Nosso trabalho não acabou. Thor, Estranho, Hulk, descansem. Eu e a Capitã Marvel vamos na frente procurar mais armadilhas. Nos encontramos de novo em Lemúria. Boa sorte. Tende cuidado, amigos. A turma parece ser mais escorregadio que a serpente de Midgar. Foi quase uma pena tê-los despachado com tanta facilidade. Eles nem chegaram a conhecer você, meu abominável amigo. Vocês dois deviam fazer as pazes e apertar as mãos. Os dois capitães terão tempo mais que suficiente para verificar como estão as coisas. Temos que nos apressar. Agora que terminamos o nosso desvio, é melhor voltar para Lemúria e pegar aquele fragmento do Nexo. E que mantenhamos a guarda desta vez, ou sucumbiremos a outra armadilha. Não se preocupe, agora temos o Hulk conosco para tampar qualquer turma que caímos. Novos mais estranhos. E lembrem-se, se ouvir... Ei, você! Estamos testando um novo conceito de show de jogos e procuramos participantes felizes e entusiasmados para ver se vale a pena levar a ideia adiante. Tem interesse? Pensamos em chamar o jogo de Cate a Concha. Apesar do nosso teste com o grupo focal nos informar que o nome é péssimo e que não funciona como um trocadilho. Se você quer saber, tudo isso não terá mais importância. A menos que descubra como entrar nessa bolhona. Alguma ideia brilhante? Suponho que ainda haja aspectos da vida entre mortais que não... Eu vou continuar falando enquanto tiver alguém ouvindo. No rastro dos fragmentos do Nexo, não acharam todos? Nossos heróis torcem para ter mais sorte na segunda ida a Lemúria. Desta vez estão atrás de Revanche e o Hulk é a forcinha de que precisam. O Verdão vai entortar o sorriso da cara do Atuma. Tá melhorando para os heróis. Se recuperam os fragmentos e trazem lugar nenhum para Cronópolis, e aí? A cabeça do Celestial Gigante vai ter alguma utilidade numa batalha contra o megalomaníaco do Kang? O Homem de Ferro acha que sim, mas o gênio não sabe de nada. Ele acha que tá tudo bem aceitar o Aranha como parte da equipe. Não tá não! A boa notícia é que Stingray estava em Lemúria quando Kang a conquistou. A má notícia é que a Duma conseguiu sobrecarregar uma pérola de controle usando um fragmento do Nexo. Tenham cuidado. Droga!
Thor e seu tolo! Ficar preso no gelo justo agora! Parado aí, Atuma! Precisamos do fragmento do Neve! Desistir de controlar meu próprio Homem das Neves? Jamais! E quando ele se libertar, vocês vão descobrir o porquê! Logo você estará livre, meu animal de estimação. E ninguém poderá nos deter! Tá, pessoal. Vamos pegar aquela mina e parar a Atuma antes que seja tarde demais. Muito bem, pessoal. Lá vem! Ah, o que foi isso? Aê! Isso vai atrasá-lo um pouco. O que você disse mesmo? Acho que essa saiu pela culatra. Vamos acabar com ele! A entrada de ar está aberta agora. Vamos andando! Isso deve resolver. Bom trabalho, doutor. Thank you.
acontecendo comigo? Não importa. Hora de acordar alguém. Vocês não escaparão, abominável rei das neves. Ah, é? Talvez fosse melhor você tentar escapar de nós. O que esmaga, homem de neve peludo? Essa coisa não vai desistir. Deve haver um jeito de distrair ele. Assassino Lodge, bom resgate. Eu vou pegar vocês. Banana. O que há de errado com essa coisa? Ataque! Eu disse ataque! Torço para que isso se cumpra. Tomara. Vamos, precisamos acabar com os planos malignos de Atuma. Mas ele está lá fora. Como vamos pegar ele daqui? Tenho certeza de que alguma solução aparecerá. Peixe esquisito! Eu sou o mestre dos oceanos! Pare com isso! Sai de perto! Peixe esquisito! Tão poderosa em relação a isso agora. Tem um cronômetro na porta. Todo mundo, pra dentro, rápido! Espero que tenha um jeito de sair daqui! De fato, há. Mas não creio que todos nós o apreciaremos. Hulk ser mais forte de todos. De truques. Vamos.
Vamos resolver isso de uma vez por todas! Desiste, Atuma! Não tem pra onde fugir! O grande Atuma desistiu! Nunca! Vocês estão cometendo um grande erro tentando me impedir! Achar alguém para me obedecer? Talvez o seu amigo verde aí. Hulk esmaga! Thor! Não! Minha pérola! Acho que agora ele se ferrou. E essa fala é minha.